sobre o Enem. O Enem é uma prova que é a prova mais abrangente em termos de Brasil, a nível Brasil. É a porta de entrada para a maioria dos vestibulares que existem aqui e você tem que saber muito bem fazer a prova direito, o que significa que você tem que dominar a TRI, que é a teoria da resposta ao item. Essa sigla significa isso. Mas você sabe o que, que isso impacta na sua prova e que diferença que isso faz no seu número de acertos, no seu número de erros, ou melhor, o que que esse número de acertos e erros vai diferenciar a sua nota do seu concorrente? É isso que é importante e que a gente vai ver agora. Vamos agora começar a falar realmente sobre as competências do Enem, mais especificamente de matemática. As competências são grupos de matérias, que no caso de matemática são sete, que dizem dentro dela, mais ou menos ali, quais grupos de assuntos você tem que estudar. Até aí, nenhuma diferença de um réis conteúdo programático, né? De um edital. Só que se você analisar estatisticamente isso que foi feito por mim agora, que eu vou falar para você, que eu vou passar aqui de graça para você, então olha só a vantagem de você que está me assistindo agora. Você vai saber, dentro de cada uma, o que, que é previsivelmente, o que, que dentro da análise da prova, estatisticamente, se considera como fácil, médio, difícil. Principalmente os extremos, fácil e difícil, que são os mais importantes. Porque, para você que não sabe, na TRI ele considera que ele vai comparar os seus acertos com os seus concorrentes e vai medir o quanto aquilo está consistente ou não. Se você dá um salto de 30 metros de altura um dia e amanhã você dá um salto de 40 metros, é meio que estranho você, depois não conseguir voltar a dar um salto de 30. Se você passa da dar salto de 50 metros, é estranho que de 50 metros você consiga e depois você não consiga o de 30 e 40. Você estava o quê? Dopado? É, é, mais ou menos isso que a TRI acha, que você chutou, que rolou alguma coisa ali incoerente para que você fizesse o mais difícil e não fizesse o mais fácil. É justamente isso que torna tão complicado você, em comparação a uma prova, que é só chegar depois da prova, em casa, no dia, ao longo da semana. Conferir os acertos deu uma noção realmente assim assertiva de que se você acertou aquilo, se você foi bem, se você foi mal ou não. No caso do Enem se torna mais complicado. Você vai ver muitos casos que a pessoa de repente acertou 30, você acertou 40 e o cara que acertou 30 teve uma pontuação maior do que a sua. Por quê? Você vai entender que ele de repente mirou nas faces predominantemente e depois foi vendo as medianas. Enquanto você foi fazendo de qualquer maneira, ou não teve um cuidado tão grande quanto ele, e acabou acertando muita questão difícil e acabou perdendo a fácil. Porque pela TRI ele acha o quê? Se você acerta difícil e você erra fácil, você chutou, tá? Ou você, meio que na, lá na hora, né? Acabou se enrolando, mas de quem forma, não é o esperado por ele, e é isso que vai abaixar a sua nota. A minha missão aqui é justamente hoje varrer. Cada uma das competências, começando pela competência 1, e te falar o que, que é estatisticamente. Veja bem, isso não é predeterminado, isso não está lá na prova escondido, o INEP já não assinalou entre eles lá, corretores, banca, elaboradora, o que, que é fácil, o que é médio, o que é difícil. Se todo mundo surtar e, no caso, errar uma questão de regra de três, que eu vou te falar que é uma coisa fácil. E você vai ver aqui comigo o que é dentro de uma competência, mas se todo mundo naquele ano errar aquela questão, ela acaba sendo rotulada como difícil. Na verdade, o fácil e o difícil é uma forma coloquial que eu tô te passando para você entender que o fácil é aquilo que todo mundo acertou e o difícil é aquilo que a maioria errou. Se no ano por algum motivo isso tem uma reversão, aí acaba que você vai depender realmente desses acertos. Mas estatisticamente, mas estatisticamente, você tem já aí, com base em provas anteriores, em dados liberados pelo INEP, fazendo análise de dados deles, já uma estimativa do que é fácil ou não. E eu vou começar por aqui na competência 1, te falando que conjuntos numéricos é um assunto considerado fácil dentro dessa competência. Então você vai anotando aí que. Definição ou operações com conjunto natural, inteiro, racional, irracional e real são coisas que você deve saber. Agora, complexo não, tá, gente? Complexo, aproveita para anotar também polinômios, são assuntos que, cara, eu diria que analisando PPL, Libras, prova normal, terceira aplicação, eu nunca vi cair nunca, tá? Nunca vi cair em prova mesmo. Então você, no caso. Pode deixar isso de lado, embora, de repente, seja uma matéria de fechamento de terceiro ano. Ela, por Enem, não serve para nada, tá? Próximo aqui seria a parte de sequências numéricas. PA, PA de segunda ordem, PG, sequência de Fibonacci, são coisas que já apareceram em prova. Mas nem tudo que eu estou escrevendo aqui, dizendo que já apareceu em prova, são coisas de alta relevância para a prova. Eu estou em cada competência já fazendo aqui um funil de escrever o que é mais importante. E dentro daquilo que é mais importante, tem aqui o ainda mais importante, o funil do funil. E dos quatro que eu escrevi aqui, o mais interessante é a parte de PA, que é a sequência numérica, que só envolve soma. Gente, se só envolve soma, é muito mais fácil para a maioria das pessoas que PG, que já envolve produto, pode ser sozinho, pode acabar se misturando com exponencial pode acabar piorando e se misturando com o logaritmo. Então, quando o cara não sabe nada ou sabe pouco, ou ele vai focar dentro daquilo que é estatisticamente, de acordo com o que eu estou te falando, mais fácil de acertar. E a maioria das pessoas também acha assim, que não adianta só você achar fácil, você tem que agora mirar naquilo que a maioria todo ano acerta, porque isso é que vai dar a régua da TRI no Enem. Então, PA seria um desses assuntos. PS segunda ordem já apareceu. Quando aparece, o texto A vem rolando, mas no final ele explica o que é a PA de segunda ordem. Mas não é algo que em quantidade, nem em ano, todo ano está aparecendo, então eu não diria que é algo que é importante e relevante aqui, não. Dos quatro, mais importante mesmo é a PA. Só para completar, tem a sequência de Fibonacci. Para quem não sabe, uma sequência que então é escrita dessa maneira aqui. Um, um, dois, três, como assim? Você começa escrevendo dois números 1 um, e a partir daí o terceiro sempre é a soma dos dois anteriores: 1 um mais 1, 2. 2 mais 3, 5. 5 mais 3, 8. E por aí vai. 5 mais 8, 13. Isso que é a sequência de Fibonacci, tá? É comentado inclusive em filmes como o Código da Vinci, né? Aí já tem um gancho para contextualizar, montar aquele textinho que eles adoram, mas também não é o mais importante aqui. O mais importante seria um PA. E subsidiariamente, secundariamente a PG, beleza? Aqui eu não comentei, mas gente, aqui são aquelas questões que vem um texto enorme e no final, para resolver, é uma conta de multiplicação, uma conta de somar, depois de uma redação de enunciado. Essas são aquelas que muita gente não tem saco de fazer, principalmente quando já está cansado. Por isso que eu vou falar ao final também. Reserve um tempo da prova. 5 a 10 minutos é aquele menos que vira mais, é o passo para trás que virou dois passos para frente, você não está perdendo tempo, você está ganhando tempo para você estabelecer uma estratégia de prova que vai te levar a não ficar no final chutando e acabar errando fácil, acertando difícil. Esse tipo de questão tem que ser feita no início, porque você ainda não está de saco cheio, você não está cansado. São aquelas que tem um texto enorme e no final é só uma soma, é só uma multiplicação, é mais interpretação do que qualquer outra coisa. Mas qualquer coisa que envolva conjunto numérico, até mesmo aquelas de diagrama de Vem, que são assim, né? Você faz o diagrama de dois ou de três conjuntos, entrariam nessa parte de conjuntos numéricos. Tá? Então, agora seguindo, dentro ainda da competência número 1, um, a gente tem toda a parte de princípio de contagem, ou mais conhecido como análise combinatória. Bom, dentro da análise combinatória, nem os quatro itens que eu escrevi têm a mesma prioridade. Eles não têm a mesma hierarquia para você. E isso é importante você saber que os textos de combinatória também são longos, né? Aliás, os textos de qualquer coisa aqui da competência 1 são coisas tradicionalmente grandes. Então, ó, princípio multiplicativo. Permutação. Principalmente esses dois. São aquilo que o pessoal mais acerta. Por quê? Porque se a pessoa não tiver domínio total de fórmula, ele vai tentar, no raciocínio lógico, na chamada malemolência, pegar e acertar isso daqui. Então, multiplicativo, que é o também chamado de PFC, e perguntação, tá? Que até tem uma fórmula, que não tem muito bem uma fórmula, que é consequência do princípio multiplicativo. Você, no caso aqui, tem como as questões que geralmente o pessoal mais acerta quando aparece isso no Enem, e é questão que aparece todo ano no Enem. Esse assunto, na sua prova, não tem como deixar de estar lá. Já arranjo, mais ou menos, porque tem gente que aprende com fórmula e sem fórmula, mas assim, os assuntos medianos, e arranjo seria um deles, são aqueles que a gente sempre vai ter mais dificuldade de rotular como galera. Começa por ele ou não começa por ele. E geralmente a ideia é: você vai dar uma primeira passada na prova, fazendo tudo aquilo que você já considerou como sendo fácil, depois dessa análise de hoje, você vai ver o quanto isso vai ficar muito mais claro para você, e depois vai voltando e fazendo aquilo que é razoavelmente fazível, vamos assim dizer entre aspas. Por quê? Porque você vai saber também aqui aquilo que nunca cai, e aí você já tem como descartar e como fazer o seu filtro aí ao longo da prova. Você não pode pegar e sair fazendo na ordem que as coisas aparecem que isso é suicídio. Eu tô te avisando. Combinação, combinação não. Por exemplo, combinação. Se você tiver lá, tempo está acabando. Tem uma questão que é de permutação, princípio multiplicativo, e tem uma de combinação, meu amigo. Faça a de princípio multiplicativo, faça a de permutação e deixa essa para lá. Porque estatisticamente a de combinação, lembra, a fórmula é assim, né? n fatorial sobre p fatorial e a diferença que é n menos p fatorial. Tradicionalmente é um assunto que o pessoal erra bastante, tá? Tem fórmula, inclusive acontece em prova, de às vezes a própria opção para marcar vira assim. Pô, o cara não sabe o que é a fórmula ou às vezes o cara vem de um colégio que o professor explica tudo por Princípio multiplicativo dá para fazer isso, né? Multiplica e divide por um fatorial a que você chega à combinação sem usar a fórmula. Mas aí a pessoa bota para você marcar isso daqui, acaba que isso não né, quebra a sua vibe porque você sabe fazer, mas você nunca viu esse símbolo, você não vai saber fazer marcar opção nenhuma. Fora que combinação geralmente ele aparece em questão misturado a outros assuntos, ou como parte de um raciocínio bem maior, tipo questão que você faz combinação, vezes arranjo, vezes permutação, num princípio multiplicativo, em que cada tracinho daqueles dá um número. É um negócio desses aqui. Essas também são aquelas que geralmente o pessoal se enrola mais. Então, eu falo a termo de Brasil, cuidado para não pensar só ali, presa o seu feudo, à sua realidade, mas estatisticamente, essas duas são as que o pessoal mais acerta e são justamente que o pessoal tem que priorizar, ok? Então fechamos a competência 1, vamos para a 2. Continuando aqui, a competência 2 ela vai falar exclusivamente sobre geometria, e isso engloba tanto a plana quanto a espacial e também um pouco da analítica. Geometria plana, claro que como é a matéria que você vê de longa data, desde o fundamental, desde criancinha, bem ou mal, é aquela que o pessoal mais facilmente acerta em relação ao espacial, que às vezes ele nem mesmo viu direito ou acabou ainda de ver lá no terceiro ano. Tá? Então acaba que é uma matéria que ele já viu muito mais recentemente, ainda mais se o cara ainda é novinho, ela está terminando o ensino médio, do que geometria plana, que ele já vem vendo isso ao longo da sua vida. E dentro da geometria plana, o que a gente destacaria aqui? Polígonos e polígonos regulares. Quando eu falo isso, eu falo soma dos ângulos internos. Soma dos externos, número das diagonais, tá? Então, saber que a soma dos ângulos internos gera n menos 2 vezes 180, saber que o número de diagonais é n por n menos 3 sobre 2. Tudo isso acaba sendo coisas que você, no caso aqui, tem que dominar para fazer uma boa prova no neném. Pitágoras, principalmente, claro, o cara não sabe nada. Pitágoras, bem ou mal. É algo que ele ali vai acabar acertando. Então, Pitágoras é dentro estatisticamente, lembre-se disso, tá? Não sou eu nem você que considera fácil. São as pessoas que vêm fazendo Enem ao longo de todos esses anos que vêm acertando recorrentemente questões envolvendo esse item. Você tem que acertar isso daqui se não quiser destruir e afundar a sua nota pela TRI. Então, coisa com, envolvendo Pitágoras, triângulo egípcio, triângulo pitagórico principal 3, 4, 5, 5, 12, 13. Tudo isso você tem que saber. Além disso, relação métrica no um triângulo retângulo. O que, que é isso, gente? São aquelas questões que ele dá um triângulo com um ângulo de 90 voltado lá para cima. Dali ele puxa uma altura. Marca lá MN, N, B e C. E a hipotenusa A. E começa a pedir todas as relações possíveis que possam vir a existir entre esses caras. Isso a gente vê aqui na aula do fábrica, né? nas aulas de geometria plana, mas aquele B ao quadrado, igual a M vezes A, aquele C ao quadrado, igual a N vezes A, e por aí vai, ok? Isso também está incluído na parte de geometria plana. Aliás, um item que eu não botei aqui, e que também é incluído, embora sob protestos, é a parte de sombras e projeções nitidamente projeções ortogonais. São aquelas questões que envolvem, você, por exemplo, ter uma figura, ver um desenho, ele pergunta a sombra daquilo no anteparo, marque dentre as opções abaixo qual é a figura que representa a sombra daquilo no anteparo, ou até mesmo projeção como do B para o M. Porque o M e o N são ditos o quê? Projeções ortogonais, as sombras dos catetos em cima da hipotenusa. Então, tudo aqui está muito interligado, né? O Pitágoras também vai ter uma relação com essa galera. Então, essas coisas não se agrupam dentro de uma mesma competência à toa. E essa questão de sombras e projeções, por mais que seja polêmico, muita gente queria que toda prova fosse com isso. Muita gente queria que não aparecesse nada disso que o cara se enrola muito, tá? Mas, para a esmagadora maioria, para o povo, então para você, também tem que ser assinalado como meta é tido como questão fácil. Isso aqui, gente, você só acaba acertando se você treinar e muito. Ou seja, imagina que você é um drone sobrevoando a figura e que você, de cima, está olhando qual é a vista superior daquela figura. É a melhor maneira de você se orientar para você acertar uma questão como essa, fora, é claro, o treino, tá? Bom, e aí, a lei dos senos e dos cossenos, né? Que não é para triângulo retângulo, é para triângulo quaisquer. E áreas e perímetros, principalmente aqui também, áreas e perímetros é um item que, em geral, o pessoal vai direto a tentar fazer e acertar, porque, bem ou mal, né? não estou dizendo que toda a questão de áreas e perímetros é fácil, pelo contrário, né? tem algumas difíceis, tem algumas bem fáceis também, só de olhar, usando a ideia de Tangram, por exemplo, né? que é aquele quebra-cabeça japonês, pega uma figura e Imagina que ela foi tirada daqui, e botada em outro canto do desenho. Mas bem ou mal, você vê isso, vê isso daí desde 1900 e de bolinha. Você vê isso daí desde que é pequenininho fundamental. Então, para as massas que vão competir com você na prova, no TRI, esse tipo de item, esse tipo de assunto, é tido como algo que você tem que chegar lá com a meta de primeiro fazer uma questão disso, ok? Essa que é a ideia. Naquela primeira passada que eu comentei as e rotuladas como fáceis aqui hoje e não são por mim. Isso vem de uma análise, você tem que já chegar ali matando elas de cara. porque Vai que você, por exemplo, tá naquele momento final de prova, que, cara, não se muda, vai ser muito raro você encontrar alguém que leu a prova inteira e esse alguém leu a prova inteira e fez a prova inteira de forma coerente, fazendo cada questão decentemente e deu tempo de fazer. Geralmente isso não vai acontecer, tá? Então, geralmente, você vai conversar com seu amigo depois da prova e vai parecer que tem questões lá que vocês não fizeram a mesma prova. Aquela questão que você está comentando comigo estava lá? E eu não li isso, não, hein? Mas não importa. Se você não leu a questão difícil, se você focou nos primeiros momentos de prova nas fáceis, você elevou o seu TRI e o que foi perdido, provavelmente é aquilo que era realmente já irrelevante e não valeria é muita coisa não, tá? Então, continuando aqui. No espacial, né? Fechamos a plana. Em espacial, mesmo as cinco figuras que você vê no ensino médio, prisma, cilindro, pirâmide, cone, esfera, atenção, repara que eu não escrevi poliedros, quer dizer que, tipo, já até caiu, já até caiu. Ah, mas era fácil. Mas, cara, a recorrência disso é muito pequena, tá? E dentro disso, o mais importante que está aqui. E dentro do que tá aqui, o mais importante ainda são prisma e cilindro. As figuras que não têm ponta. Para você, de repente, a diferença de um para o outro, na hora de achar o volume, você sabe que aqui divide por três e aqui não, mas muita gente já não sabe isso. Fora aqui, as planificações ou qualquer coisa relativa a isso. Para as pessoas aqui, são tidas como mais difíceis e aqui não. Aqui tem questão até conceitual mesmo, já dividir quem que encaixa dentro de uma caixa. Se em pé, se é deitado, se é entrando na diagonal, mas estatisticamente né, prisma e cilindro são coisas que você vai considerar como fáceis, ou seja, pode ser até que você não concorde comigo, pode ser até isso, mas você vai ter que priorizar esses dois assuntos juntamente à esfera. Algumas pessoas confundem pra caramba as fórmulas de volume e área da esfera. Mas comparando a prisma e cilindro, é claro que prisma e cilindro são mais importantes do que esfera, tá? E, além disso, o que, que acontece, gente? Você, aqui tendo, no caso, uma esfera, você faz um corte aqui. E você vai ter um círculo, tá? E aí você sabe que, nesse momento tem uma construção que você faz para ligar o raio do círculo, o raio da esfera e a distância do plano até lá em cima, que são justamente aqui, ó, um pitágoras, tá? Então, novamente pitágoras direto ou indiretamente, acaba aparecendo. Isso também é algo importante e isso também é uma questão em geral fácil. em geral questão de esfera sozinha, sem estar inscrita ou circunscrita a alguém e circunscrição e inscrição de figuras no Enem. Nem é algo tão recorrente assim, pelo contrário. tá? Então, esses três assuntos são tidos como você mirar neles. Você tem que mirar direto neles. E depois, sobrar um tempo, aí você vai olhar a questão de pirâmide e colha. Estamos combinados? Tá? Analítica, Alexandre. Caramba! Eu sempre odiei isso, sempre me falaram que era totalmente irrelevante. Vamos lá, depende. Analítica, ele pega desde ponto reta circunferência até que é uma parte de elipse, hipérbole e parábola. Parábola com a visão de analítica. Parábola sem visão de função do segundo grau. Realmente, elipse, hipérbole e parábola, amigo, você praticamente não encontra questões disso é, no Enem. Eu me lembro de uma de hipérbole muito forçada na PPL, se eu não estiver enganado. Mas, para a gente, se chegar a cair, claro que em ordem de relevância é primeiro a primeira plana, depois espacial e por último a analítica, tá? Aqui não é tudo por igual, tá? A ordem de relevância é primeiro plana, depois de a analítica, mas dentro da analítica o que é mais acertado? Principalmente aqui, questão de ponto e reta. Então isso aqui, ó, lembra como eu Como fácil é aquilo que as pessoas acertam e você deve acertar também. Porque na verdade ponto, reta, reta, reta tem a ver com função do primeiro grau e a única coisa que ele pode adicionar são aquelas condições de paralelismo ou perpendicularidade. Circunferência e ponto é o seguinte: a circunferência, a equação dela, ela vem da distância entre dois pontos. E essa distância entre dois pontos, por sua vez, e aí eu já entro no motivo de eu ressaltar o assunto ponto como importante, vem de um Pitágoras, que está ali, como coisa que eu ressaltei, assim, ali, como fácil. Se eu tenho um plano cartesiano, e nesse plano cartesiano, eu quero, no caso aqui, Tirar a distância entre dois pontos, é claro que na hora da prova, você não vai ficar redemonstrando a expressão. Porém, o que acaba acontecendo? Se eu tenho isso, você vai perceber que achar a distância entre eles é você fazer um Pitágoras, onde aqui dentro você fecha, tendo um y menos y, um delta y, e aqui dentro, um x menos x que é um delta x. Então você acaba aqui com Pitágoras, bem ou mal, e volta lá para a geometria plana, por bem ou por mal. Então, por ser o um Pitágoras, tá? a parte de ponto e circunferência muito subsidiariamente, reparar que nesse cenário aqui, quando é uma coisa só a definição, mas é raríssimo também de aparecer, eu estou pensando por causa dessa ideia de distância entre pontos. Além disso, tem questão muito mais fácil de ponto. Sabe que as questões assim, ó, Fulaninho tava lá no plano cartesiano, no plano do ponto i 3). Aí a pessoa dá dois passos para a direita e cinco para cima. Qual é a nova localização dele? Gente, é só somar x e y. Esse tipo de questão é ridículo para você acertar. E eu tô falando que você tem que acertar isso para não afundar a sua TRI, OK? Você vai ver também que existem duas competências que são responsáveis por cerca de 50% da prova. E não são ainda essas duas que eu tô te falando aqui, tá? Então você aí dá o seu print, que a gente já já vai voltar agora, ó, só num passo de mágica, falando sobre a competência número 3. Próxima competência é a competência 3, que juntamente a 4 são aquelas que eu avisei que elas juntas representam cerca de metade das questões da prova, de 22 de três questões das 45, que você tem que acertar de qualquer maneira. Toda a competência 3 e 4 são tidas como assuntos de fácil entendimento e de grande porcentagem de acertos na maioria das pessoas, ou seja, pela TRI, você tem que mirar nessas questões. Muita gente não gosta, são questões de textos grandes, e aí o cara fica às vezes pulando, procurando coisas. Que na cabeça dele são mais fáceis de ler, mas justamente por isso você tem que reservar algum tempo na prova, como estou avisando toda hora aqui, para começar por isso, porque fazer cansado questão assim, você acaba se perdendo e elas vão contar muito para a sua TRI, para o bem ou para o mal. Acertou uma difícil, errou uma dessas aqui, você já está com a pontuação muito prejudicada. E aí, o que, que abarca essa competência? Principalmente a parte de razão e proporção, principalmente razão. Qualquer tipo de razão, seja uma simples porcentagem ou alguma representação específica, entra na competência de número 3. Então, razão pode abarcar, por exemplo, velocidade média. Eu sei que velocidade média pode aparecer também dentro de grandezas inversamente proporcionais, que vai ser uma outra competência futura, ou até mesmo em ciência da natureza e física. Aí, por que, que isso está aqui? Porque não é você ficar brincando, por exemplo, eu estou falando de velocidade média, tá? De velocidade constante. Não é você ficar brincando de converter de km por hora para metro por segundo. A ideia aqui é que, tipo, a velocidade média é uma razão entre distância e tempo. E tradicionalmente você bota quilômetro por hora e metro por segundo. Mas aqui em cima e aqui embaixo, quando ele bota em matemática, ele quer testar o seu conhecimento a respeito de conversão de unidade e vai acabar botando as unidades mais loucas possíveis. Tipo, decímetro. Por minuto, e aí queria que se converta isso para outra unidade. Essa que é a ideia, tá? É quitômetro por segundo e assim vai. Outra coisa importante é a densidade demográfica, que claro, tem uma relação próxima com a geografia, mas não deixa de ser uma razão, e também vai aparecer em assim, questão de matemática, tá? Em que isso seria o número de habitantes por uma área ocupada por esses habitantes. Aí mais uma atenção. Quando eu falo de área, o que, que vai acontecer? Você tem a conversão de metro para quilômetro, metro para quilômetro, mas como é área, a área faz o quadrado disso. E naquelas escalazinhas que a gente monta para ver quanto anda para lá ou para cá, você vai andar o dobro do número de casos decimais do que andaria normalmente. Então acaba que aí ele já testa duas coisas de você que numa distração, numa pressa, você pode acabar errando. Perigo de questão aqui não é só o tamanho, por exemplo, dos enunciados. É que são questões que geralmente você vai um pouco mais desprovido, de cuidado, você acha ah, a questão só de leitura e marcar é fácil e tal, e você acaba dando uns moles de distraidamente, não lê direito o comando da questão e acaba errando. Então, fica atento quanto a isso. Depois também densidade, agora densidade mesmo, que vocês em química ou física, tá? Que normalmente lá também, repito, lá é quilograma por metro cúbico ou grama por centímetro cúbico. Aqui ele vai justamente, justificando o porquê de se entrar nessa competência, testar outra coisa de você. Isso é só um gancho para ele botar a massa em qualquer unidade, para ele botar o volume em qualquer unidade e ficar testando o seu conhecimento quanto a conversão de uma unidade na outra. Tem volume, é pior do que área, porque quando a área, enquanto ela faz você, né, em relação à conversão normal. Andar o dobro do número de casas decimais no volume, você vai andar o que? O triplo, né? Ele vai ao cubo. Então, mais um cuidado a ser tomado aí, tá? E porcentagem também, galera, porcentagem pode aparecer tanto em fração ou em decimal, tá? E claro que qualquer questãozinha de porcentagem, por mais fácil que seja, entra aqui. E justamente por isso. Você tem também que mirar e acertar questões assim, não pode deixar de acertar de jeito nenhum. Agora, essa daqui em específico, eu vou colocar um asterisco, porque eu já sei, eu conheço o meu eleitorado e eu sei que o pessoal erra muito isso daqui. Escala, principalmente escala de 1 para N, e quando ele tem escala de 1 para N no dado da questão, mas na hora da pergunta, ele pergunta a verdadeira área. Que aquilo está representando, por exemplo, uma maquete, um mapa, tem uma escala que a questão vai estar te dando. Aí ele fala, ah, a escala aqui é de 1 para 100, mas aquilo se refere linearmente a quanto cada tracinho representa verdadeiramente, se eu fosse pegar o mapa ou a maquete em tamanho natural. Só que quando ele faz isso, ele muitas das vezes dá esse dado e pergunta a área ou o volume de alguma coisa. E aí, novamente, aquele papo que eu tive contigo aqui, você tem que lembrar que a conversão, se vem linear e ele pede em área, é você elevar ao quadrado das coisas, é você lá naquela tabelinha que você vê se andar para cá ou para lá, né? de conversão, você andar o dobro do que andaria normalmente. Geralmente aqui eu vejo as pessoas cometendo muitos erros. Ele erra, no caso aqui, quem é a medida real com a medida que está no mapa, ou a medida do mapa com a real, ele troca as bolas, troca em vez de dividir por 100, multiplica por 100, ou vice-versa. Então, cuidado redobrado com todas as pegadinhas que ele pode fazer. Às vezes, ele piora. Ele dá a escala, por exemplo, em centímetros do superficial e pede a verdadeira área em quilômetros quadrados. Então, é mais uma coisa se ser observada. Ele junta tudo numa coisa só. tá? Então, se a escala é de 1 para n é linear... É aquela que justamente pega de 1 para n superficial, né? É aquela que lida com n ao quadrado e a volumétrica é aquela com n ao cubo. Tipo também uma razão de semelhança que abarca lá quando tem áreas semelhantes o volumes semelhante. tá? Bom, sem contar aqui que eu já venho meio que indiretamente comentando contigo as mudanças de unidades. Não pense que é só para a distância Pode ser para litro, pode ser para massa, tá? Principalmente aqui né, em distância, mas não se surpreenda se aparecerem coisas disso daqui, de volume e também de massa, para você saber tudo, cara. Principalmente porque, por exemplo, o hectômetro quadrado é a mesma coisa que o hectare, né? que é uma forma de você medir terreno. Então, fica atento aí, anota que o hectômetro quadrado é uma forma de medir a área de terreno, por exemplo. Então é o tal do hectare. Então ele gosta muito de botar hectômetro quadrado em prova, na prova do Enem, tá? E para finalizar, a notação científica, tá? Ordem de grandeza não. Ordem de grandeza é mais a ver com física mesmo. Mas notação científica, então, intrinsecamente, perdão, ligados, né? Mas essa parte é mais da matemática, é você escrever alguma coisa da forma K por 10 elevado a N. O expoente aqui é inteiro, e o número tem que ficar na frente, tem que ser alguma coisa entre 1 e 10 9 por 10 ao cubo, 8 por 10 elevado a 5, 1,2 por 10 elevado a 3 e por aí vai. Esse número aqui da frente não precisa ser inteiro, não. Pode ser com vírgula, por exemplo, mas tem que estar entre 1 e 10 exclusivo, tá? Isso fecha a competência 3, agora vamos para 4. Bom, finalmente chegamos à competência 4 e ela que juntamente com a 3 foi o que eu falei. Elas representam juntas cerca de metade da prova de itens que você tem que acertar de qualquer maneira. Não existe indicação do que é fácil, médio, ou difícil aqui. Tudo é considerado fácil, então tudo você tem que garimpar o seu acerto para não prejudicar a sua nota. Começando aqui, né? Você vai perceber que isso é uma extensão direta da competência 3, que tratava sobre razão, e agora aqui vai tratar sobre grandezas proporcionais. Grandezas proporcionais pode vir desde questões que peçam a identificação daquilo, né? Ele vai dar um texto falando, ah, Tal valor é diretamente proporcional a uma coisa, inversamente a outra, e pede lá para você marcar, no caso aqui, a, dentro dos itens que ele te dá, qual é a fórmula, né? qual é a relação que eu tenho entre, no caso, ele. Se é diretamente, se é inversamente, às vezes ele faz até uma mistura. E não se assusta, gente, quando ele inventa, às vezes, fórmula do tipo, ah, ele bota lá a fórmula de física, tem essa fórmula, né? Que é do resistor, que é chamado de fórmula da rola. Tá? Em que aqui acaba que eu posso falar que a resistência é diretamente proporcional ao comprimento do resistor cilíndrico e inversamente proporcional à área da seção transversal dele. É isso que ele vai falar. Só que ele, na prova de matemática, ele não vai exigir que você tenha de antemão essa fórmula decorada. Ele vai comentar no texto como que ela é a resistência diretamente proporcional ao comprimento. A resistência inversamente proporcional à área. E você vai marcar uma opção que vai ter algo como isso, que na verdade essa é a forma verdadeira da física, tá? Mas ele vai te dar meios de fazer apenas com conhecimento de grandeza direta inversamente proporcionais. Então a ideia é que o ρ aqui é como se fosse a constante k, é justamente isso: ó. a grandeza que é diretamente proporcional uma com a outra, ela se relaciona da forma que uma é k vezes a outra. Já quando inversamente, o k não vai mudar essa proporção, tá? Esse k é tipo aquele k de quando você tem triângulos semelhantes, de quando você tem áreas semelhantes. Ele é uma constante de proporcionalidade. Então ele sempre assume a posição aqui em cima e os valores ficam entre si. Um igual tá ao produto do outro vezes k ou o y é igual a k sobre x. Fica bem nítido aqui que como o x é denominador, quanto maior o x, menor o y. Quando o x aumenta o y diminui, quando o X diminui, o Y aumenta. Uma outra forma de ver isso pode parecer besteira, mas para muitos não é, é que se eu jogar o X para o você vai ter o produto XY constante. Então é bom ficar ligado que qualquer coisa que tenha a ideia de que um produto é constante também representa grandezas que são inversamente proporcionais. Isso às vezes, novamente, ele vai fazer um paralelo com física, ou pode pedir até mesmo. A representação gráfica, ou que você melhor, que você marque, dentre as opções que ele te der, a representação gráfica do que que aquilo representa? Se São grandezas diretamente proporcionais? Como é que isso funciona graficamente? Repara que eu escrevi y igual a x é o mesmo que você falar tipo um y igual a a vezes x, ou seja, seria uma reta passando pela origem. Já no caso aqui de você ter um k sobre x, você teria o quê? Você teria uma curva decaindo. Quanto maior o x, menor o y. Quanto menor o x, maior o y, tá? Então você teria, no caso, esse caso aqui, que claro, né, dentro os dois, o mais cobrável é da esquerda. Inclusive, repara num detalhe. Na hora H, contextualizando a questão, pode ser que o x e o y. Sejam apenas grandezas positivas. Então não faria sentido a reta continuar aqui à esquerda. Eu só poderia ter como opção viável aquela que a reta passasse pela origem, e da por cima estaria toda no primeiro quadrante. Ainda tem que ficar atento quanto a isso. Aqui no caso, ele já fez uma vez um paralelo, botou numa, numa prova do Enem, eu acho que na prisional, aí também está querendo demais eu lembrar, ser se é livros, prisional, terceira aplicação, o que seja. Mas que ele botava o um produto constante. Contava uma história com pressão e volume, é porque ele fez um paralelo com a transformação isotérmica. Não né? tem isotérmica, adiabática, isobárica, isovolumétrica lá na física e na isotérmica, diabática também, né? Cai um pouco mais, mas principalmente na isotérmica, que é aquela com a qual ele se referia, você tem aqui uma curvinha caindo, tá? O que importava era entender que pressão e volume ficavam quando um aumentava, outro diminuía e vice-versa. Então, você caía novamente em grandezas inversamente proporcionais. Agora, gente, claro, cada item que eu falo, dependendo da abordagem, ele pode se encaixar em algo fácil ou difícil. Isso que eu falei aqui seria dentro do fácil. Claro, que coisas exigindo a fórmula são muito mais cobradas do que pedindo a ideia do gráfico. Agora, como uma vez caiu que ele queria saber que isso daqui, o nome disso, era ramo de hipérbole, aí não. Porque aí já é já quer analítica, já quer naquele rol de matéria de analítica, que eu disse que não importa para nada em termos de ENEM e TRI, tá? Então depende sempre do modo também como está sendo feita a cobrança de cada assunto. Cuidado com isso, para você não mudar as minhas palavras. tá? Divisão. A gente pode tentar né, ter questões que pedem para você identificar as grandezas como direto e inversamente proporcionais apenas, ou questão que falar lá, né? Tem lá três herdeiros. O pai deixou 6 milhões, eles vão dividir os entre si, mas não de forma igual. Né? Cada um tem uma idade diferente. Por exemplo, são crianças. Uma criança de um ano, uma criança de dois anos e outra criança de três anos. E aí, dependendo do método de divisão dessa herança entre eles, né? geralmente ele vai atribuir a idade como critério à divisão, a ser diretamente ou inversamente proporcional à idade. Aqui a ideia a gente varrer as competências e não revisar a matéria necessariamente, tá, gente? Então, assim, não vou revisar como que é feito isso, mas a ideia é: você vai chutar um negócio desses, você primeiro, pelo menos, tem que ter a coerência de pensar o quê? Quando é diretamente proporcional, aquela pessoa que tem a maior idade vai ganhar a maior grana, a maior parte da herança, e aquela de menor idade vai ficar com a menor parte. Já o inversamente proporcional, não, é o contrário. A criança mais velha fica com menor valor e a criança mais nova fica com maior valor. Pelo menos isso você tem que entender, para menos que você não tenha a menor noção na hora de como fazer, está faltando tempo, deu ruim, deu branco, sei lá o que. Você pelo menos chute com veemência isso daqui. Porque é um tipo de questão que, se você, repito, deixar para o final, e chutar de qualquer maneira e errar, você destruiu todo o cuidado que você teve durante a prova inteira, tá? Então, aqui, diretamente. Quem tem mais ganha mais, inversamente, quem tem mais ganha menos. Ok, bom, e claro, regra de três simples entraria também aqui. Outra coisa que eu falo: cuidado, você vai muito desprovido ali de, no caso, ter uma atenção maior quando pega uma questão de regra de três simples. Ah, regra de três, todo mundo sabe fazer isso, é isso que é fácil, cuidado. Porque existe também a de três que as coisas são o quê? Inversamente proporcionais. E aí você geralmente lembra disso na composta. Mas você esquece de avaliar isso e ver se o enunciado está te dando coisas assim quando ela é simples. Então, por exemplo, um caso que é muito fácil de ver: velocidade média e tempo. Você vai daqui, sei lá, para Teresópolis, daqui até Petrópolis, daqui até Campos. E aí a distância é a mesma, né? mas em duas situações diferentes. Numa você foi com a maior velocidade, por exemplo, sei lá, de. 50 km por hora, né? alertando, tá? E levou, sei lá, não sei quanto tempo leva, então levou 6 horas para chegar. E no outro ele fala que você já levou 8 horas. Então, ele pergunta, né? Qual é a velocidade, dado que a distância é a mesma, no segundo caso? Bom, é claro que esse caso é um caso mais fácil da gente ver, porque se o cara levou mais tempo, é óbvio que ele foi mais devagar, mas esses tempos aqui estão até totalmente incoerentes, então tudo bem. Mas, assim. Você não vai poder multiplicar por usado justamente porque não é uma regra de três simples de grandezas que são diretamente proporcionais. Elas são inversamente. Quanto maior a velocidade, menor o tempo. E vice-versa. Então, aqui, quando tem um negócio desses, você geralmente pega e faz o quê? Troca a posição dos dois. E aí sim você pode multiplicar por usado. Ou então você multiplica direto, não que está numa linha de um lado, pelo lado do outro, igual aqui embaixo também. Tá? Mas com velocidade é fácil de ver. Com outras grandezas, às vezes você pode estar distraído e dar moles. E a regra de três compostos é aquela com setinhas, né? Que você tem que pegar a coluna que tem a variável, que tem aquilo que está faltando e adotar e ser um referencial. Você não adota referencial em física? Então você também aqui é adota, para cima ou para baixo e por aí vai. Eu nunca entendi esse negócio de setinha. É isso. Você bota aqui para algum lado e a partir daí. Em relação a coluna, e sempre em relação a ela, você vai ver se as demais têm uma relação de grandeza diretamente ou inversamente proporcional. Quando for a mesma coisa, seria diretamente, se eu comecei aqui botando para baixo, as outras vêm para baixo. Quando for inversamente, se eu comecei aqui botando para baixo, as outras virão para cima. Tá? Então, essa que é a ideia que você tem que ter na regra de três composta. Então, aí a gente fechou a competência 3 e 4, que como eu te falei, no sufoco lá, né, você de repente não domina muito matemática, são essas que você tem que se ater, tem que se fixar para garantir pelo menos ter acertado as fáceis com segurança logo de cara na prova. E chegamos à competência 5, que muita gente não gosta, que é de função. Mas mesmo aqui vamos separar o que é fácil e o que é difícil. Gritantemente dentro dessa competência. Bom, na verdade, a função, ou tudo atrelado diretamente ou indiretamente a isso. Então, equação do primeiro grau, inequação do primeiro grau, função do primeiro grau, são coisas dentro da competência 5. Claro que, inequação não é aquilo que aparece em abundância, nem aquilo que o pessoal mais domina, né? Aquele lance lá da boquinha no jacaré, para onde que ela vira, para onde que não vira, o pessoal se enrola. Então, isso não é um assunto tido como fácil. Porém, equação e função do primeiro grau. Isso, sim, são assuntos que você, com toda a sombra de dúvida, sem certeza, com sem sombra de dúvida, perdão, com certeza vão ter que acertar, tá? Então, tipo assim, tem, são questões que variam. Desde ele apenas contextualizar e você dar como resposta a função que representa aquilo, vem lá para você marcar. Ó, a função é essa, tchum, apenas. Você vai relacionar grandezas e marcar a opção... Ou a equação que descreve aquele problema que está lá descrever situação, problema na forma de equação, não o que é como vem lá bonitinho escrito lá pelo Inep, né? Lá no, nas regras da prova. Então é isso. Parte de função do primeiro grau e equação, a gente aqui vai jogar como fácil. Função do segundo grau já é aquele tipo de assunto meio chato, porque os medianos, né? É muito, muito, muito variável de acordo com o que cair. Então, assim. Assuntos que a gente classifica como medianos, que não são gritantemente difíceis, tem ano que a galera acerta muito, tem ano que o pessoal nem tanto, mas, função do segundo grau, de uma forma ou de outra, tá lá na prova aparecendo sempre. E aí varia desde questão que você vai ter que achar o A, B e C da fórmula, né? Vai ter que saber o discriminante, o delta, que é B2 4ac, e vai principalmente dar de cara com questões de máximos e mínimos, tá? Então, tem desde a questão A em que você tem a Ax2 mais Bx mais C. Lembrando que concavidade para cima é o A maior que zero, curva sorrindo, concavidade para baixo é o A menor que zero, curva triste. Mas principalmente né, o que mais pega o pessoal, seja na interpretação do enunciado, o né, um problema de muitos ou não, é a questão envolvendo máximos e mínimos, ou seja, x do vértice. Y do vértice, Na nossa aula, na plataforma, tem tudo até a musiquinha lá, o funk da na função do segundo grau, o funk da parábola, para você relembrar isso com a gente, ok? Bom, então, até aqui, você viu função do primeiro, segundo grau, e aí vem a pergunta: composta inversa modular sobre injetora. Mano, esquece isso. Isso é assunto para AFA, para iPhone, para FUVEST, nem para UERJ, tá? Para prova militar. E prova militar de nível alto, mediano para alto. Ou para FUVEST, vestibular isolado. Particular de medicina, pode cobrar isso. Mas no Enem, não. Repara que eu nem escrevi esses assuntos aqui, tá? O que a gente vai agora é tratar da exponencial. Exponencial sozinha, sem se misturar com outro assunto, sem se misturar a outro assunto. É um item tido como fácil, tá? Exponencial, que é a forma mais simplesinha, é a elevada a x, e logaritmo né? Que é o log de x na base A. Porém, você tem que estar atento ao comando da questão. Se o comando da questão falar no final dado log de não sei quem igual a não sei quanto, ele dá um log, aí já mudou de figura. Aí você está daqui recaindo aqui. Você vai chegar no momento em que você, puramente pelo exponencial, não consegue seguir com as contas, você vai ter que apelar para o logaritmo. Aí isso já é tido por muitos como uma questão difícil, tá? Em geral, óbvio. Ok? Então, exponencial sozinho é uma coisa, mas log aí nem tanto. Função trigonométrica. Trigonometria, por simples, seno cosseno, lei dos senos, lei dos cossenos, é lá na competência 2. É lá em geometria plana. Mas função trigonométrica é aqui da competência 5. E existem duas maneiras de numa prova ele cobrar máximo e mínimo em termos de Enem. Claro, é você, no caso aqui, ter, no caso que é mais clássico, algo relacionado à função do segundo grau, ou ter algo relacionado à função trigonométrica. Que é lembrar do que, galera? Que seno e cosseno tangente não. Mas seno e cosseno valem no máximo 1 um, e no mínimo quanto? No mínimo menos um. Tá? Então, coisas que têm uma forma completa. Com o um número na frente, o um número multiplicando, às vezes também alguém aqui dentro multiplicando, tá? Mas aí já teria a ver com o cálculo do período da função, que também é algo cobrado, mas não é tido mais como tão fácil. As pessoas não lembram tanto disso. O que geralmente é a coisa assim que, cara, você tem que acertar é se ele te der alguma coisa enrolando para você aqui, com seno e cosseno, só substituir por um ou menos um para achar máximo e mínimo, isso você tem que ter como certo. Cuidado com as pegadinhas de enunciado. Já caiu uma vez, por exemplo, o seguinte: é, aqui o y, ele era o valor, né, a quantidade produzida era um p de produção. E no caso, lá da questão, ele falava em preço e tal, não sei o que. e era uma questão que versava sobre a ideia de demanda, né? Quanto maior o preço, menor a produção. Quanto maior a produção, menor o preço. E aí o que acabou acontecendo? Preço tem P, produção tem P, o pessoal não leu direito e fez besteira. Ele comentava que o preço estava alto. E aí a fórmula que era dada era da produção. E aí, gente, se o preço estava alto, é porque a produção estava baixa. E se a produção estava baixa, eu queria o mínimo da expressão. E o pessoal leu rápido, ah, preço alto, tem P tentou achar o máximo, tá? Aí foi o problema de leitura. Mais uma vez, falo atenção também a isso. No final, vou dar algumas dicas também para você não cair nesses problemas. E, apesar de ser função predominantemente da competência 5, lembra? As competências aqui estão sendo varridas de acordo com aquilo que é de mais incidência, que é de maior aparecimento na sua prova, tá? Maior incidência no caso. Mas tem coisas também que eu não estou comentando que não são nem tão relevantes. Então aqui está fazendo a peneira da peneira. E sistema linear também entraria aqui. Nossa, que discrepância que tão nada a ver com o resto que você falou. Não tem a ver sim, porque sistema linear é um sistema de equações do primeiro grau. E equação do primeiro grau está aqui na primeira coisa que eu falei. Também é algo visto como fácil. Não é algo assim, já digamos que tão fácil para galera quanto os outros que eu assinalei aqui no quadro, mas é fácil também. E aí toma cuidado. Também, assim como aqui, tem questão que ele vai dar um texto, enrolar, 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 e é só no final montar a função, enrolar, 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 e é só montar a equação. Aqui, idem. Tem questão que você, e principalmente, cai o 2 por 2. Principalmente cai o 2 por 2. E tem questão que é só você ler, montar o sistema correspondente àquilo e acabou. Ele não quer mais nada. Atenção também, você vai falar em matrizes. Onde que ela entra? Entra aqui. Principalmente também saber a forma matricial do problema que ele está te dando, ok? Isso daqui, ó, se eu fizer produto de matriz, vai ficar 1x um com menos y igual a 3. 2x com 3y igual a 5. Isso é a forma matricial de representar esse problema, e às vezes é só que é isso. Vão estar tá lá as opções, vários sisteminhas, às vezes até bem parecidos, né? Cuidado com os distratores. Que são aquelas opções meio iguais para você lá na pressa marcar errado, mas ele não quer que resolva nada. Às vezes eu já vi gente que fez certo sistema e está lá, e agora? O que eu faço com isso? Nada, amigo, é só você marcar, ler a opção. O cara não lê a opção, de repente está na outra página, sei lá, não lembro nem, se não é nem pode, não, a opção está na outra página, mas o cara não está vendo a opção na frente dele, ele só quer que você marque isso daqui porque é um sistema de equação linear, e repito, a 2 por 2 é mais importante, mas dentro da competência 5, as partes de função são ainda mais importantes do que isso daqui, ok? Mas é um jeito de cobrar matriz sem entrar naqueles detalhes todos de inversa, transposta, aquele bando de propriedade determinante não aparece, ok? Você tem que estar com muito azar para aparecer, e se aparecer, pela TR já sabe o quê, meu irmão? Pula, tá? Então, isso daqui, você dá frente, dá o seu print aí, é aquilo que é predominante na competência 5. é aquela que é extremamente visual, é aquela parte mais gráfica da prova, e ela basicamente é meio que um trampolim para os demais. Ou seja, você vai observar que a competência 6 é aquela parte gráfica em barras, em colunas e setores, como a gente vê alguns exemplos aqui. Também existe de rede, que é um pouco menos cobrado, mas em geral a é uma competência tida como fácil, e que ela vai dialogar com a competência 1. Um, com as outras competências, como, por exemplo, a parte de estatística, a parte de probabilidade, de porcentagem. Então, ela é meio que uma via de integração com as outras. Claro que também tem questões que são basicamente muito visuais mesmo, e é só interpretação de gráfico e mais nada, questão de leitura. tá Até mesmo aquelas questões que botam assim, ah, mês de janeiro, o valor era tanto, aí em fevereiro caiu para não sei quanto. Daqui para cá, de quanto foi o aumento, no caso, o decaimento percentual. Sabe questão assim? Isso é o tipo de questão também que é tido como fácil, é o tipo de questão pelo qual você deve também começar a prova. Então, competência 6 assim, em geral, tendo relação com outras competências ou não, é o tipo de competência que você tem lá como alguma coisa, uma questão que você deve acertar, beleza? E para finalizar aqui, vamos embora para a competência 7. Você já devia estar notando a ausência de algo que sim, essa é a competência que predominantemente vai falar sobre a parte estatística. Dentro de estatística, cuidado, é uma matéria que também cai direto no Enem, mas nem tudo aqui a gente vai rotular como fácil. Agora, principalmente os 3Ms, média, moda e mediana, você já pode marcar aí no seu caderno que são coisas que você sempre tem que buscar o acerto, porque é o que a maioria das pessoas que não sabem mais nada do que está aqui, vão procurar acertar. E realmente são questões que, em geral, são questões tranquilas. E, estatisticamente, é aquilo que o pessoal pela TRI acerta em massa. Então você não pode perder questão de média, moda e mediana. muitas caem até mesmo as três coisas juntas, né? perguntando respectivamente, o valor delas nas opções. Quando eu falo média, galera, eu quero dizer a média predominantemente aritmética, tá? E a ponderada é um caso particular da aritmética. Então a ponderada já está incluída aqui. Agora, média harmônica, média geométrica, até podem ser cobradas, mas, cara, em grau muito menor. Isso daqui é o que realmente interessa. Você não souber mais nada do que está aqui. Isso aqui é a salvação da lavoura, é a sua salvação lá no dia. Bom, aí subsidiariamente, um pouquinho secundariamente, vem variância de vio padrão. Nossa, mas eu lembro que a fórmula é enorme na variância e no desvio padrão. Vou ter que saber isso? Cara, não, tá? O cálculo direto e reto do desvio padrão é visto como algo difícil. Mas a definição aí é tido como algo fácil. Ou seja, saber que ele está medindo qual é o grau de dispersão em relação à média. Por exemplo, você tem uma sala que a média das alturas é 1,70m. Se todo mundo tiver mais ou menos um pouquinho acima, um pouquinho abaixo... A variância, a variação em relação à média é pequena. Então eu tenho uma baixa, uma menor dispersão. Se, em outra sala, em que a média de alturas também é 1,70m, e é geralmente isso que ele vai fazer, comparar situações distintas, mas com médias iguais, Vai dar uma tabela lá em que ele dá a média. Às vezes ele dá a variância ou não. Ou ele pergunta quem tem a maior, quem tem a menor. E mostra os valores que levaram aquela média. Ele só quer que você tenha essa noção. Ah, se não traçá-la, a média também é 1,70m. Mas tem um cara lá que é um King, com 2 metros E tem um pessoal lá que é tipo aquele no do Game of Thrones lá, né? E isso quer dizer o quê? Que a média se chegou a 1,70m sem que ela represente muito bem nem os altos nem os baixos. O pessoal está bem longe desse valor. E aí eu teria uma maior variância, uma maior dispersão, ok? Geralmente essa é a ideia aí que ele vai cobrar sem fórmula. E esse tipo de abordagem, esse sim é tido como uma questão fácil também, que você deve acertar. Esse tipo de abordagem, o uso direto da fórmula, aí não, tá? Bom, tem aqui ainda. Dentro dessa competência, né, faz parte a desigualdade das médias. Mas isso já é algo tido como difícil, que é aquela relação que a média aritmética é maior ou igual que a geométrica, que é maior ou igual do que a harmônica, tá? Isso é uma coisa que geralmente é até bem desconhecido do grande público, certo, é pessoal que faz turma IME, né, principalmente, que aí usa até isso para máximos em um mínimos de função, tá? Tem um jeito mandrake bisurado, para fazer isso, mas é um assunto tido como difícil. A média aritmética, já comentei ali, é somar os valores e dividir pela quantidade, a geométrica é tirar a raiz quadrada, perdão, é tirar a raiz em n, na raiz quadrada é como forem apenas dois, tá? É tirar a raiz em n de um produto de n valores, e a média harmônica é fazer como ele fala na definição que você acaba se enrolando, que é o inverso da média aritmética dos inversos dos valores. Ou seja, é botar a quantidade em cima, resumidamente é isso. E embaixo somar os inversos de quem te deu. Então, um sobre um valor, mais um sobre o outro, mais um sobre o outro, até chegar ao final. Mas isso já é algo secundário, eu diria que realmente a prioridade são esses três. E depois, muito distante, essa parte aqui. E probabilidade? Quando foi lá atrás de combinatória, eu garanto que você perguntou, e probabilidade está nesse meio? Alguns pensaram que sim, não, porque não comentei mais. Não, probabilidade está aqui dentro da competência 7, por incrível que pareça que é a última competência, tá, gente? Estamos terminando. E probabilidade, se você chegar lá no final da prova e tiver à frente uma questão de combinatória, uma questão é ótima, questão de combinatória. E uma questão de probabilidade, principalmente se for de princípio multiplicativo ou permutação, você vai escolher fazer a de princípio, a de PFC ou a de permutação. Porque probabilidade estatisticamente aqui é o pessoal costuma errar pra caramba. Tem a definição que o pessoal já se enrola. O pessoal costuma confundir uma questão de probabilidade com de combinatória. Aquelas questões de loteria aqui na quadra que caem no ENEM, pra caramba, os textos vêm embolados, o pessoal não sabe ler aquilo. Já viu questão assim? Se não, você não está treinando muito bem prova antiga e não está estudando com a gente. Mas você saiba que probabilidade é em comparação com combinatória muito menos acertado, tá? Cai também condicional, são aquelas questões do teste no hospital. Ah, tem tantos por cento de pessoas saudáveis e de pessoas doentes. E tem um teste para conta uma doença que, se o cara estiver saudável, para por cento mostra que está saudável mesmo, mas às vezes dá um erro e o cara saudável mostra está doente. Ou às vezes dá um erro e o cara que está doente mostra que está saudável. Também é um tipo de questão que cai muito em prova e aí que o pessoal se enrola mesmo. Tá? Então, probabilidade, comparando com combinatória, é um item tido como difícil. Então, tira o seu print aí, e com isso a gente fechou as sete competências do Enem em Matemática, tá? Passa lá em www.fabricad.online. Se você gostou disso aqui, dá o seu like, compartilha, isso dá trabalho de fazer essa análise. E não esquece, a gente sempre tem várias promoções para você se tornar nosso aluno, com planos de um a dois anos de duração, principalmente em Medicina. E imita, tá? Que são aquelas carreiras que geralmente existe uma curva de aprendizado e uma curva até a sua vitória um pouco maior. Mas queremos, é claro, que você passe um ano e de preferência este em que estamos nos falando. Mas, além disso, uma dica final. Cara, então, recapitulando, você tem que ir para a prova sabendo aquilo que é fácil. Tá, então, repassa isso daqui, desde a competência 1 até a 7, tudo de novo, isso vai ficar disponível, não vai sair aqui da plataforma, não vai ser a parte aberta do site, mas é claro que conteúdo, simulado, é, tira dúvidas, de exercícios, isso tudo, para todas as matérias, resumo, do embasamento ao aprofundamento, você só encontra lá no Fabricadê, no endereço que eu te falei passa também nosso insta que é @plataformafabricade para você ter noção das nossas aprovações e saber que realmente a gente é a escolha definitiva, para que você tenha realmente a sua vitória garantida, sem enganação, sem enrolação, sem apenas ficar no básico cozinho para dizer que deu a matéria e acabou. Além disso, fazendo a prova, você uma na hora vai chegar. Então, separar de 5 a 10 minutos para dar uma olhada geral na prova. Tendo já entendido agora e compreendido aquilo que deve ser atacado primeiro como questão, você vai direto nelas e sublinha, gente, sublinha na primeira leitura da questão tudo que é importante. Que tem dado em questão do Enem que está ali só para te enrolar e que tem dado que realmente é importante para fazer a questão da prova. Tem dado que está ali só para contextualizar, não serve para nada. Ah, eu estou acostumado a ficar vendo os números que tem e aí tentar encaixar aquilo numa fórmula. No Enem, geralmente, isso não adianta, que tem número que está ali apenas como parte do contexto também. Tá? O contexto não é só palavra que ele usa. Ele usa número também, às vezes, como apenas citações. Então, cuidado com isso. Então, sublinha o que é importante, aí lê de novo para fazer a questão, e nessa ordem que eu falei. E aí você terá uma prova mais coerente, mais dentro da regra do TRI, sempre priorizando a certa fácil, e não acertar difícil em prova fácil, senão a sua pontuação vai cair. Você tem que usar fácil, aí faz uma segunda passagem na prova. Olha aquelas que foram faltando que são consideradas medianas e aquelas difíceis. Se falta tempo, que bom! Você já fez a prova coerentemente, já acertou tudo que é fácil. Que faltar de difícil e se ser um sobratempo é aquilo que já não contaria para muita coisa ou quase nada da sua prova mesmo, ok? Espero que com isso você tenha agora uma prova muito melhor planejada, você tenha noção realmente do que é a TRI no Enem e que você tenha sucesso. Um abraço, um beijo, valeu, tchau, tchau, galera! <music>